Beleza? Hoje aqui o Baquetão Games está no evento motociclista na cidade de Porteirinha, em Minas Gerais. Show de bola, hein? O bicho deixou a carreta estacionada até domingo. Hoje a gente vai curtir muito rock e ver a galera aqui do evento motociclistas. Beleza? Vamos ver aí o movimento. Muita gente, sexta-feira à tarde, começando agora o evento. É a galera da organização aí, galera, tô gravando aqui, depois eu vou jogar no canal. Aí um abraço pra galera toda da organização, polícia aí do Motoclube de Livramento chegando junto aí, ó. Valeu, moçada. Evento massa. Bacana. Back on the street. Give my time to my senses. When the distance all
Garotinha aqui do The Voice Kids.